Eram tão lindos, tão lindinhos, tão fofinhos. Então ainda mais a tempo de fazer uma equipa. Ah, é, era bom. Para isso tinha que arranjar o namorado primeiro. Olha, eu já tenho o pai dos meus filhos. Fátima, e tu e o Carlos querem vir a ter quantos filhos? Uma catrafada deles. Eles têm que tomar conta dos outros enquanto eu vou para o bailarico com o pai. Eu por acaso sempre fui da opinião que devemos fazer logo assim os putos todos. Que é para brincarem uns com os outros, isso. Nós também podíamos ir fazendo a Tatiana Marisa. Ai, vão pôr esse nome à vossa filha. Não, não vamos pôr esse nome à nossa. Olha, não sei qual é o problema. Até acho que o nome tem muito potencial, tens? Olha, vocês sabiam que eu até aos 18 anos queria mudar de nome? Queria me chamar Fátima Alexandrina. Ai, mas também não tem problema, se mal a minha filha nasce, vai logo levar com o nome. Olá, senhora cá. Boa noite. Não, papo. Deixa o pai sentar-se que está tudo de riadinho. Estava a ver que não chegava. Ai, estou aqui com uma coisa entalada na garganta desde cedo e assim digo-te já o que é. Fábio, tambores. Tambores? Tambores. Anda. Então. Vai lá, pá, para o seu urso compra ti. Faz o tchananã também. Tchananã também. Marquei o meu casamento com o Carlos. O pai ao racha. Finalmente, parabéns, Fátima. Já fazia falta uma festinha, não é? É. Ó, oh, Lúcia, achas que a Violeta pode levar as alianças? Claro que sim, vai adorar. Ó, oh, filha, o pai está a mijas nos bolsos, filha. Não tá dinheiro, não. Como é que queres que eu arranjo um porco para assarem? Não faz mal, papi. Nós comemos leitãozinho, não é? E olha, também podemos pedir sempre ao relógio emprestado a Serina? Olha, isso é que era 5 estrelas. Com boa vontade tudo se organiza. É. E a maior parte dos casamentos é um desperdício de dinheiro e de comida. Ah, é, exato. E o seu Mário também está convidado. É que eu preciso de um pirotécnico. Mas o seu Mário, aquele é mais bombas patadas, bombas malacotam. Eu não percebo nada de fogo de artifício. Um galé-pão. A pensar fogo de artifício. Oh, Fatinha, é verdade. O Tomás também é capaz de não se importar pela música. Eu também tive uma ideia. Agora é o seguinte. Traga uns pinos e fazemos aqui uma pista de bowling. Bowling? Bowling. Mas isso é muito perigoso, senhora Cássio. Olha, oh, Pato Marriaco, sabes o que é perigoso? Sabes o que é perigoso? É tu estás aí a mancar os rabos de saia. Tu estiveste a jogar com mulheres, Fábio? Ela já lá estava. Ela? Ela quem? Isto já está... Deixa olha, Fábio, eu não te admito. Eu sou mãe do teu filho. É uma coisa sagrada, entendeste? Fábio, se eu ficasse sem padrinhos para o meu casamento, eu vou-te a cabeça. É, Fábio, é sempre uma violência. Anda a ligar à besta do meu irmão, a dar a novidade. Uma violência. E o Matias, como é que está? Já fizeram as pazes?